E aí galera, hoje eu trazer um vídeo aqui diferente pro canal. Hoje eu tô indo buscar meu irmão na escola. É um pouco longe, então o vídeo hoje vai demorar um pouco. Hoje eu tô aqui com o meu acompanhante Mirim. Ele já participou de outro vídeo, do vídeo da experiência. E você disse que não ia amanhã vai buscar uns com você, sabia? Dá um oi aí. Oi, criançada. Nossa, eu adoro isso daqui. Sabe o que eu gosto disso daqui? Que ele é de outro jeito, sabia? Ele é de creme de leite. Olha o carro, Kel. Ele é de creme de Nossa, leite. negócio gelado. É de creme de leite com morango, com Sim, chocolate. É isso daí que eu gosto. Você é louco. Carro, Kel. Olha os carros velhos nessa cidade. É. Não tem nenhuma Lamborghini aqui. Nem tem. Nem uma Ferrari. É, nem tem um novo. Nem tem um novo, só tem velho. É. Só tem velhos. Uhum. Uns carros velhos aí, mas tem uns carros que é novo por aí. Sabia, Vitor? Nossa. Cachorro velho. Vem. Aquele cachorro é feio, aquele meu tio. Vem. Aí, pessoal, também vou aproveitar para falar que a qualidade dos meus vídeos, ela não é muito boa, porque é filmada com a câmera do celular. Eu sou iniciante no YouTube e não comprei bem ainda os materiais certos. Nossa, como essa escola é longe. Vem. O portão aqui me deu. Sai. O cachorro me acuou. Eu sei que o cachorro te acuou. E eu senti mesmo que aquele moleque não presta. O cachorro acuou nós, cara. Ô, louco. É, e aquele é um moleque. O cachorro nos acuou. Olha outro cachorro. Esse aqui é pequeno. Mas eu acho que late. Cuidado com o carro. Não, como eu sou preocupado. É o carro. Essa que é minha avó. Essa que é minha avó. Ela sabe o nome. Lógico. E Corre, você nem carro. sabe que era minha avó ontem no viu eu chegando. É a Eu vi você saindo. Eu sei. Você me viu? Você me viu? Estamos chegando, pessoal. Estamos chegando. Cuidado aí. Estamos quase chegando. Deixa eu olhar aqui que horas são. Quieto. Ainda falta 6 minutos para ele sair. Vou ficar aqui esperando um pouco. Toma esse negocinho aí, Miquel. Já tomei. Ai, Mela tá com o celular, você apanha. Não jogue, vá buscar. Vá. Colocar no lixo. Vai colocar no lixo.
Aí, ó, coloca aí nessa lixeira aí. Isso. Eu já ia colocar naquela, só tinha percebido. Mas não colocou, você jogou fora. Mas Vou mostrar aqui a rua. eu ia tentar acertar aquela ali, não é? E aí, pessoal, eu vou dar um pausa aí e daqui a pouco eu volto. Né? E aí, pessoal, já liberou ali a escola. Agora nós vai descer mais um pouquinho. Ver se nós vemos, meu irmão. Bora, Miquel. Vem logo. Vem. Minha mão está branca, Vitor. Sim, sim. Vitor, olha pra minha mão. Camela na mão. O cachorro vai atuar nós aqui de novo. É minha boa, sabia? É... Vitor, você levou um susto grande? Não. Eu levei. Vai. Vai cair dentro do esgoto. A escola já tá chegando mais pessoas. Tá enchendo. As crianças indo embora aqui. Vitor, Né? é quanto que eu saio? Não sei, se você chega é 4. Vem. Com medo do esgoto, é, Miquel? Eu não tô com medo do Vai morrer atropelado. Nossa, que lugarzinho ruim. O cara não conhece ninguém. A menina ali parece estar grávida. Vem. Povo louco. Vem pra cá. Povo louco. É você que é louco. Ouvinha essas crianças. Vamos, Vitor. Vamos. Quieto. Hã? Vitor, vamos vir matar crianças? Não. Já olha ele ali, ó. Porque eu quero... Olha ele ali. Olha ele ali, ó. Camisa branca. Ah, agora você comi. Vamos Agora... esperar aí. Vem. Vem, Miquel. Nós vamos fazer o vídeo. Não vamos. Eu vou. E aí, pessoal, meu irmão que acabou de chegar. Dá um oi aí. Oi, pessoal. Mais humor. Oi, triste? pessoal. Vamos pra aquela calçada. Vai ser atropelado. Aí o carro vai jogar você lá no espaço. É, você vai ser atropelado. Vai lá, você vai Cê é louco. e depois vai passar de outra coisa. Às vezes E depois saiu vai cedo lá. hoje, não demorou como ontem. Meu braço já tá doendo aqui. Quer que eu leve você? Lógico que não. Não tem mais como virar a câmera. Você vai ela. Ai, bem. Não. Não, tô louco, Miquel. Daqui. Deixa eu levar. Daqui. É. Chegar em casa eu ajeito, Miquel. Ó, pessoal, né? Vida de pobre como é. Chinelo arrebenta. Vamos por aqui. Aqui é o bairro mais. Não, vamos por aqui. Volta. Volta, vamos por aqui. Ô, seu viadinho.